Olá, pessoal! Hoje eu tô aqui trazendo mais um vídeo no canal e hoje eu não tô sozinha, eu tô com a minha prima de Oi, novo. gente. É a Pietra de um vídeos anteriormente atrás. Sim. E até no vídeo do último vídeo. E hoje a gente vai gravar tipo uma rotininha da tarde. Não dá certo, porque ela não vai fazer nada. É, a gente não vai fazer quase nada, mas a gente vai mostrar a maior parte do que a gente faz. Ai, gente, sabe o que eu pensei? Se meu celular tivesse com muita bateria, a gente podia fazer, tipo assim, a gente gravava uma parte no seu e uma parte no meu. Nossa, Não, tipo assim, a gente brincava de esconde-esconde, aí igual o Luca, mas mostrava a minha parte se escondendo e a sua parte procurando. Seria uma boa, né? mas pode fazer no telefone, mas ah, E a para editar seria horrível. mamãe. Não dá certo, não. Ó, gente, eu falei que ia botar no meu aniversário de 10 anos do ano passado. Eu falei que ia botar um portão ali. E que aquele portão estava muito Peraí que eu ruim. vou pegar um. Mas já foi embora. E é o seguinte: eles botaram o portão e pintamos de branco. E o portão está assim, tá, gente? Gigante, tá? Tá branco, branquinho. E sem contar que fizemos uma varanda. Acho que provavelmente você já deve ter visto. Que aqui é Achei meu varanda. celular, vai descanso mesmo. A gente tem essa aqui, ó. E tem o telhado, ó. Também Olá. tem uma rede, só que a gente não vai pegar, obviamente, porque a gente não tá muito a fim. Tá, e aqui era o lugar que a gente começou aquele vídeo de anteriormente também. Que aqui tava cheio de areia. E agora tiramos todas a areia. E tá tudo certo. Ó, eu vou mostrar uma coisa que eu adoro fazer. Adoro. É perigoso, mas eu adoro. Será que vai ser grado? Não, não, tem minha gambiarra. A Pietra depois tenta. Pode ser, Pi? Agora é a Pietra que vai tentar. Não. Quer ter não, Pi? Eu me penduro ali em cima. E agora? Lindinho. Pi, vem cá. Que tal a gente decidir uma brincadeira e a hora que a gente decidir, a gente volta? Tá, pode ser. Então a gente vai decidir uma brincadeira pra brincar aqui e daqui a pouco a gente volta pra mostrar pra vocês. Sim. Olhou! Gente, a gente já voltou e a gente já decidiu do que a gente vai brincar. Vai ser esconde-esconde mesmo. É, só que eu vou ser a única a gravar porque minha mãe não deixa eu pegar muito o telefone. E eu também não gosto muito assim, eu sei que meio egoísta, mas é a vida, né? Então, quem começa contando? Eu não começo, não. Vamos já quem for, vou deixar aqui, ó. Capaz que dê pra ver, não sei. É. Já tem pô. Ok, pô. Oh, peraí, menina. Pronto, foi assim. Eu que vou ter que coisar. Sim. E eu tenho que contar até 10? 10? Que 10, né? Foi pra ascensão. Pode ser até 15? 20. 20? Tá bom. Vai, eu li. Não, aqui, ó. Isso. Ai. Você sabe aqui, fica aí. Tá Fica bom. aí. Ai! Tá, gente, ela vai se esconder. Eu vou contar até 20, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Pronto, não foi eu. Deu um. Pipi! Nossa, tá muito chato. Pepino, vem cá, cadê o pepino? Acha! Filha da mãe! Mas não era de fazer assim! Ah, não é justo! Vai, conta até 20! 20! 20! 20!
parou de gravar do nada, gente, mas ela me achou e eu acho que eu apertei sem querer no botão de desgravar, né? Eu não sei como se fala. Para de gravar. Então, agora a gente vai tentar brincar de outra coisa. É, porque minha garganta tá doendo. Ela deu um grito. Tá, então vai. Nossa, minha mão tá doendo, porque eu cheguei e bati assim, ó, pá, lá na parede. Tá, então a gente vai brincar de... Vamos ver. Madivas. A gente pode viver a Pifô. Pifô? Pifô. Tá bom, vai. Vamos brincar de... Ai, gente, para aí, depois a gente... Tá bom, a gente daqui a pouco volta. Eu falei que rotina... Julinda tá gente, filmando. Assim, a gente já voltou e a gente fez os controles e a gente vai brincar de pausa. É. Aqui, ó. Esse aqui é o meu. Aqui em cima tá escrito pause. Aqui embaixo diz pause. Aí eu fiz assim mesmo. O meu também. Aqui em cima tá escrito pause e aqui diz pause. Só que tá meio deformadinho. O meu tá meio diferente do dela. Só faz assim, ó. Pause e diz pause. O meu tá escrito pause dentro do negócio dela, tá de baixo. É. E o meu tá redondinho, então vamos. Tá, então a gente tem que deixar o celular, toma, em um lugar que a gente pode filmar, gente. Só que a gente vai ter que deixar só numa região. E eu. Aqui, ó, a gente vai ficar rodando. E eu aconselho. Não, mas eu aconselho. Põe aqui, ó. Mas a gente não vai brincar lá na área, porque lá tem mais espaço. Tá, gente, põe lá. Eu quero testar uma coisa primeiro. Não vai dar certo. Não mesmo. Pô, Aldê? Não, não. Aldê? Aqui, gente. Eu voltei de novo porque eu sem querer desliguei. Aqui, ó. Coloca aqui no banco. A gente vai jogar... Ah, peraí. O celular em cima? Não. Então, gente, ela parou de filmar sem querer, tá bom? Eu aqueci. Pause! Agora ela tá pausada. Ela tá pausada, gente. Tadinha. Então tá, agora diz pause! Eu só vou virar o celular porque ela ficou igual um mongoloide. A mãozinha de Chernobyl, de mongoloide. O pé de mongoloide. Vai, pode mexer não, aqui ó. O pé de aqui ó. Dá pra virar? Será? Aqui ó. Rostinho de mongoloide. E agora eu vou pôr aqui. Yeah, what am I, what a party, party am I. Pause! Tadinha! Pause em ela! E agora? E agora? Fala aqui com o povo! Fala, titio! Inventado! Opa, não pode se mexer! Tadinha, gente! Olha que tristeza! Ela tá aqui agora, mexendo na moto. E não sei o que eu faço com ela. Simplesmente, ela demorou muito pra me desfazer. Mas, fazer o quê, né? Fala aí, tudo bem? Tá tudo bem? Desfaza! Pause! Júlia, a gente podia pausar o vídeo? Olha, os dentes. Ai, a gente. A gente podia pausar e virar, né? E seria mais fácil de gravar, né? Pode pausar aqui, aqui, ó. Uhum. A gente só vai pausar, né? Ficou bem mais fácil. Tá com flash, tinha flash. Peraí. Oi. Yeah, who am I, my, anybody, flagra. Yeah, pode mexer não, peraí. Yeah, who am I. But, tira o self. E come house. E come see. Isso é o meu. E come tio. Aí, vou deixar assim. Yeah. Pause. Pause.
Papi, olha que bonitinha a forma dela. Olha aqui. Olha aqui, olha que posição linda. Ai, que delícia. Tão bom ficar aqui, né, gente, meu controlinho. Porra, tá sol. Sério? Não. Tá sol? Então, eu não sei o que, eu faço com ela. Vou deixar aqui. Não, gente. Não. Eu vou mamar. Eu não tô correndo, não, mãe. O seu telefone. Ah, mãe. Gente, vamos encerrar o vídeo. Então, gente, foi esse o vídeo mais engraçado, mais aleatório do canal. Meu dedo tá sangrando. Então, foi isso. Tchau, beijo, tchau. Tchau.